sempre me lembra uma coisa. Hoje é o dia do brinquedo, o dia em que a prof deixa lá no finalzinho da aula você brincar com o seu brinquedo favorito, certo? Então vamos lá. Mas antes eu tenho aqui uma palavra para te ensinar. Nós estamos estudando os animais da Oceania. Deixa eu te mostrar onde fica a Oceania. Pera aí. Vamos lá. Hoje eu trouxe, olha só, um globo, muito bem. Vamos procurar a Oceania. Olha aqui, ó, a América do Sul. Olha aqui, ó, o Brasil. Bom, se aqui é o Brasil, mais à frente nós temos o quê? A África. Vamos descobrir aonde fica Oceania. Olha aqui. Olha aqui, uau, o menor continente. Olha, ele é banhado por água. Tá vendo essa parte azul? São águas, isso mesmo. E olha aqui, nós estamos vendo então a Oceania. E hoje nós vamos aprender uma palavra bem legal. É de um animal dorminhoco que ama dormir. Acho que você já sabe qual é. É o koala. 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 Que letra que começa? Olha o som. Com a letra C. Olha lá, ó. Com a letra C. Olha a letra C. A letra C a gente pode encontrar na nossa mão também, ó. Letra C, certo? Ó. Vamos fazer o que formou o Olha o somzinho do A. Vamos colocar o A aqui do ladinho? Então vamos lá. Que somzinho é esse, ó? É o somzinho do L. Koala. Olha o somzinho, ó. A gente aprendeu a escrever a palavra koala. Isso aí, é aquele animalzinho fofo, koala. Muito bem, pessoal, então a palavra koala começa com a letra C e termina com a letra A. E no meio tem o A, olha lá, ó. Koala. Quantas partes tem essa palavra? Vamos descobrir? Então vamos lá, mãozinha embaixo do queixinho e vai soltando cada vez que for abrindo a boca. Vamos ver? Koala. Olha aqui, 3 partes. Essa palavra tem 3 partes. Koala. Muito bem, hoje nós aprendemos a escrever a palavra koala. Isso aí. Eu espero que você tenha gostado e faça essa palavra junto com a mamãe e com o papai. Eu deixei aí uma atividade para você realizar, tá bom? Um beijo e até a próxima.